Olha só, pessoal, que coisa boa. Eu estava vindo para cá, escutei um barulho diferente de um pássaro. Eu peguei ele segundo só, mas dá para colocar para vocês verem. Ele estava falando, irmão Fernando, que não tinha dele aqui, ele migrou para cá. Eis ali os ninhos do Chechel. Olha lá. Dá para vocês verem daqui, né? E eles e tem bastante ninhos ali pendurado, né? Daquela árvore tem uns 15. Que situação. E tudo por conta da matinha, né? Tudo. Mais perto de gralha. Aquela é o quê? Coqueiro? Macaúba que ele conhece por aqui. Será que aquele coco ali não é de macaúba que nós estamos vendo ali? Não é, a macaúba é grande assim. Ah, é diferente? É. Lá vou eu dando meus fora, mas não liga não, gente, tô aprendendo. E ela tem espinho demais no caule. Ah, espinhuda. Então ali o ser humano não vai subir fácil. De jeito nenhum. Bicho nenhum sobe ali. Espécie de bicho nenhum sobe no caule dela. Então, eu vou achar então, em algum lugar para poder gravar. Olha lá, o pássaro Chechel é isso aí que tá se mexendo ali, gente, ó. Pena que não tá um sol bonito para mostrar a beleza dele. Mas é aquele ali, ó. E não tinha aqui, né, irmão Fernando? Não, não tinha espaço aqui. Se ele encontrou um lugar ideal para fazer seus ninhos, olha o show, olha o show. Olha o show. Oh, coisa linda. Bom, eu tô indo para lá, mas o meu Fernando ele vai voar. Bom, Fernando, aquele é um sabiá, né? Do campo. E é macho, né? Macho. Pela coloração dele. Isso. É, pessoal, tô aprendendo, tá vendo? Bonito, hein? Bonito. Olha lá o canto do outro. Estou gravando mais um jatobazeiro. E enquanto eu estou aqui debaixo com o irmão Fernando vendo o jatobazeiro, escuta só esse canto. Esse canto é do pássaro que nós estávamos falando, gente. Vou chegar bem devagarzinho aqui, ó, para vocês verem. Tentar ver se eu consigo passar numa qualidade que pegue melhor o vídeo. Ali são os ninhos. Encostar bem a imagem. Agora sim, agora vocês estão vendo melhor, né? E tem bastante, né? E eles entram por onde, mano? Por cima, será? Entra por cima. A abertura do ninho é por cima. Tem um lá em cima, mas eu não vou conseguir, estar em um lugar muito escuro. É, consegui, só tá só a sombra dele. Já nos viu já. Bico branco, corpo de cor escura, preta. Ah, irmão Fernando, deve estar na época de casalamento mesmo. Deve ser, tá renovando o ninho. Ó, pessoal, é um prazer quando a gente consegue um simples passeio desse. Tivemos o privilégio de ver várias coisas interessantes. Eu vou esperar ele fazer mais uma vez aquilo ali. Vai lá, rapaz, faz, vai. Que coisa mais linda, meu Fernando. Deve ter alguma fêmea aqui por perto, né? Certeza. Vamos lá, garotão. Vai. Pena que não tá só hoje, viu, gente? Pena demais, viu? Vai, moço. Olha, chegar uma árvore faz, quer ver? Ele é muito bonito, hein?
É, parece que não tá muito afim de dar um show pra nós, não. Animado. Ele quer voar. É, o jeito que ele fez lá agora foi. Rapaz, quanto que não vai dar de filhote nisso aqui, hein? Lá no Mato Grosso tem um lá que é quase igual, mas não é igual esse. Olha lá o pássaro chegando. Olha lá, entrou. É por cima, tá vendo? É, entrou. Perdi a chance dele entrando. Me pegou de surpresa. Por mais que eu tente melhorar a qualidade da imagem, não fica boa por falta de luz. Tô tentando regular aqui, mas tá complicado. Vou tentar melhorar um pouco mais isso. Mas não dá muito para melhorar não, gente. Fundo claro judia muito, né? Judia. Quanto mais você tenta... Vou tentar acertar aqui. Já acertei um pouco mais. Consegui pegar bem o ninho agora. Da onde entrou, acho que é um macho que entrou lá, não sei. Mas é muito bonito, né? Faz quantos anos que eles já estão aqui? Faz muitos anos, há bastante tempo. Minha mãe era viva. Minha mãe morreu faz... 2012, faz 8 anos. Já 10 anos ou mais está aqui. Que coisa, não? E eu vi que aqui, em volta, tem bastante deles voando, porque acabou de sair aquele que subiu na árvore e foi pra lá, ó. Isso. O que a luz faz falta, meu Deus? Gente, esse lugar aqui que eu tô mostrando, o Fernando falou que ele começa na folha, e ele vai como se estivesse rasgando a folha, desfiando a folha. Vai desfiando, desfiando, desfiando e vai vindo para baixo. É onde ele consegue fazer com que o ninho fique nessa situação aqui, ó. Vocês estão vendo aqui. Já tá escuro, né? Tentar mais uma vez, igual aquela hora eu fiz. Tentar vir aqui. Ver se eu consigo melhorar para vocês verem. Aí, agora vocês vão conseguir ver. Olha lá, consegue deixar daquele jeito ali, ó. Vai desfiando a folha. E logicamente, acho que daquele jeito, acho que eles buscam outro material, né? Não? Não sei se para forrar. Mas a maldade do ninho é só naquela folha ali. Só naquelas folhas, né? Olha lá, e faz aquele ninho ali, suspenso. É bom porque o nenenzinho, quando vier com sono, já tá no embalo, né? O vento bateu, já dorme. É uma rede natural, né? É, brincadeira à parte. É simplesmente lindo, né? O vento faz o papel de babá ali. Faz, realmente. Que coisa, né? Teve uma hora que chegou quatro. Parou dois aqui e dois veio aqui pra árvore. E o bom é que vocês não matam, né? Não, de jeito nenhum. Isso é que é bom. Sim, é um enfeite que a gente tem aqui na propriedade. Gente, é o seguinte, eu tô aqui com o irmão Fernando e dizendo pra ele o seguinte. A esposa, ó. A mãe dele faleceu em 2012, né? 2012, eu acho que foi em 2012 mesmo que eu vim aqui com a Madalena e ela tinha feito doce de figo. Desse pé de figo aqui que eu tô registrando para vocês. Ela fez um doce, gente. Pensa num doce de figo que não ficou melado, mas ficou assim super saboroso, não ficou enjoativo, quero dizer. E agora ela se foi, Deus a recolheu e no entanto o pé de figo continua tão firme quanto antes. Aí, ó. Dá pra vocês verem que o figo tá aqui, ó. Um deles, né? E tudo isso fica só na memória da gente agora, né? Chegou lá o show, ó. O irmão Fernando falou uma coisa. E ele acertou. Cada vez que chega um, ele faz aquela dança lá. Tanto é que ele falou, ó, chegou um. E de fato ele fez aquele ali quando chegou um. Olha lá, voou um, que eu acabei de ver. Só que ele voou, chegou outro.
Vamos ver agora. Ou passou direto? Uai. Toda rega tem exceção, irmão? Dessa vez ele não fez. Talvez quando chega aqui, ele faz aqui show, talvez ele não corte. Ah, não, fez. Fez, fez, fez. Fez sim. Aí, irmão, se isso aí não sabe se é um macho que ele tá querendo expulsar com aquilo ou cortejar uma fêmea. Eu acho que deve ser. Deve ser a chamada dança do território, né? Vai ser, então. Talvez ele fale assim, peraí, aqui quem manda sou eu, então, né? Pode ser. Né? Olha, chegou outro. Mas aí, que voo bonito que ele. Gente, mas ele faz um voo forte, um vento que vem rasgando mesmo. Chegou um ali, mas não dá pra ver porque ele parou ali naquele meio, ó. Já tô baseiro, não tem condição de enxergar, não. Tá lá no meio, como ele é escuro. Olha, aquele ali tá num lugar bom de gravar. Ele está num lugar muito bom. Bico bonito, né? Vamos, vamos. Chega mais um aí. Está lá do alto, só olhando. Tem um ali de ponta cabeça, vocês estão vendo? Acabou de chegar. E o outro continua lá em cima. Esses estão com tempo, quanto tempo já? Quantos anos já? Ou meses, não sei. Eu comprei ela leitãozinha pequena, deve estar com uns 3 meses aqui. Qual das duas que é sua? As duas. As duas? É. É, daqui um dia vai dar uma carne na lata de acordo, né? Com certeza. Sabe que precisa aprender a matar, né? Eu mesmo não mato, não. Não? Quem faz isso por você? Um irmão que mata aqui, que é profissional, né? Eu preciso aprender, rapaz. Eu vou ter necessidade. Meu moleque tem uma trapa dele. Aí vê, sabe? Passo a passo pra ele aprender. É. A gente vindo pra cá, ainda mais num lugarzinho igual aqui, você tem sempre um animalzinho limpo pra você. Esse é o caipira legítimo, né? Isso. Carne um pouco dessa aí é diferenciada. Sem dúvida, hein? É. Coisa boa. Como ele me falou, isso aqui é um pé de macaúba. Eu vou mostrar para vocês o fruto que eu descobri de onde que eu tô aqui. Eu vi eles lá. Eis aí. Para quem não conhece, essa é a macaúba. A Madalena gosta muito desse fruto. Um dia nós estávamos numa escola na zona rural. E tinha um pé desse aí, irmão. Arrumamos uma marretinha. E era a época que ele estava caindo do pé. Sentamos no chão, rapaz do céu, pensa. Castanha? É. E é aqui que eles fazem o ninho. Só que dá a impressão que eles não comem da macaúba, né? Não, não comem. Principalmente porque a casca é muito dura. É. Tanto eu tive que quebrar na marreta, né? Na marreta. Agora eu vou tentar mostrar o espinho. E já vi que o negócio é feio, que é pra cima. Eu vou pegar uma leite, deixa eu ver o tamanho dele, meu filho. Olha só. Quem vai querer subir nisso aqui? Nem pensar, né? Nem pensar, meu Deus. Olha. Nem pensar mesmo. É interessante, né? Do lado da macaúba, eu acho que esse é o gerivá, né? Tem até uma litaquinha lá em algum lugar.
Chegou lá, irmão? Olha o espinho. Uma agulha mesmo, né? Isso aqui não tem nada que aguente isso aqui. Por isso que ninguém sobe naquela árvore ali. Coloca na horizontal. Olha, gente. Dá uma olhada nisso. Aqui a ponta. Meu Deus do céu, olha só. Não, não sobe, né? Olha só o que, que eu vi aqui. Comendo coquinho. Vou tentar melhorar essa imagem aqui. Opa, deixa eu fazer isso aí. Tentar ajustar aqui, mas é complicado. Sem luz, nada presta, viu? Olha lá, casalzinho. Agora eu foquei mais eles, mas tá complicado, gente. Aqui não vai dar certo, quer ver? Ó? Tá vendo? Escureceu, ó. Eu vou gravar aqui mais a título de curiosidade. Quando eu conheci o irmão Fernando, que tinha uma casinha. Não sei quantos anos que essa casinha foi feita pelo pai dele, mas eu lembro muito bem da tuia. Não era bem uma tuia, era uma casinha mesmo, né? É casinha de morada mesmo. É uma casinha de morada mesmo. O pai dele caprichou, fez bonitinho. Eu acho que ele tinha um fogão a lenha, será? Aí a base dele, ó. É, tem jeito. Aí agora, né? Veio a... faleceu o pai, depois a mãe, e acabou que ficou aqui a lembrança. O irmão dele tirou, porque não vai utilizar mais. Tava caindo também. Tava caindo por conta dos anos, né? Aí o irmão Fernando falou que vai fazer um galinheiro, né, irmão? Eu só faço um galinheiro, que a base tá pronta, né? É, a base tá pronta. Só peitar ali e erguer a parede. É. E vamos subir lá agora? Vamos lá. Vamos lá. Filmar a bateria acabando. Na ponta tem mais um, embaixo tem outro. E fica à vontade aqui por perto, né? Bom, só para fechar a gravação que nós estamos fazendo sobre esse pássaro, nós já estamos bem longe daquele lugar onde tem os ninhos deles, e aqui tem dois nessa árvore. Aí o irmão falou assim, irmão, eu não sei, posso até estar enganado, mas eles estão aqui por causa desse pé de macaúba. E aí tem um pé de macaúba aqui embaixo. Esse aqui, ó. E além desse pé de macaúba, tem outro ali do lado. Pode ser que estejam já reberando para a família continuar fazendo ninho, né, irmão? Com certeza. Estão olhando a árvore aí, que vai ser um próximo lar para ele, né? É. Porque ela está numa altura boa já. Não sobe nada. Madalena, não. Nem cobra sobe para pegar o ninho. Ah, é? Os espinhos não deixam. Ele mostrou o tamanho do espinho assim, ó. E ali tem dois, ó. Então tem tudo a ver, sim. Tem um ali e tem outro ali no canto lá. Olha lá. Passou mais dois ali. Passou mais dois ali. É, eles têm o rabo amarelo, né? Voou um. Tem mais um lá em cima. E passaram mais dois aqui. É, agora ficou escondido no ramo do tronco. É difícil ver. Quem? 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 Peraí. Rafael quer falar com você? Traz ele aqui pra mim no telefone. Sim. Tem um coleirinho ali comendo... um. Peraí, Rafael. Você tá onde? Vou até gravar mais. Porque aqui quanto material tiver pro canal, melhor é. Olha lá, tá lá, ó. E não é o primeiro que tá ali, né? Não. Tá lá. Deve estar comendo alguma coisa. Tá limpando o bico? Vai sim. Chega no outro. Bem que você falou. Que quando chega outro, parece que é uma espécie de um exibicionismo, tem, né? Tem uma boa reação, né? É. Que coisa, não? O outro passou? Quando viu o outro lá? A direita pra cima ali. Opa, deixa o outro aí fora de foco.
E dá a impressão que esses são machos. Esse aí é macho, o outro também, né? Parece que sim. O que você tá fazendo aí, irmã André? Arroz. Posso sair lavar, não dá mesmo. Não tem problema. Ai, que delícia, gente. Tá um cheiro tão bom. Vocês estão sentindo aí o cheiro? Um cheiro tão bom. E ali ela já fez um molhinho, ó, de tomate. Cozinhou o tomate, bateu no liquidificador. E vamos ver o que, que tem aqui. Curiosa. A água do macarrão? É, a água do macarrão. Olha aqui, ó, fogãozinho a lenha. Coisa mais boa. Tá um friozinho, gente. Aqui dentro tá uma delícia. Floral pra dar uma corzinha nesse tomatinho. Sim. Bem olha a cozinha. Dei a lenha de café. Olha aqui a lenha de café. Acabou a colheita, né, irmã? Então, acabou. Mas essa lenha eu tô achando que já não é desse ano, não. Desse ano eu não tava boa pra queimar. Sim, tava verde ali, né? É, tá verde. Mas cortou ali, mas tá... Tudo bem? Tudo bom? Oi, irmão Márcio. Você pode colocar lá dentro? Tá vendo? Uhum. Tudo bom, irmão? Tá tudo bem? Deus tudo bem, abençoe. Senhor? Tudo bem. Oi, pingou muito mais de panela. Onde dentro? Você tem que dar um pouquinho, queima. Queima, né? Nossa, mas aquele menino, você é muito bonito, viu? Todos são bonitos. Mas ele tem uma beleza diferente. Trabalha com esse cabelão de índio. Parece cabelinho de índio que ele tem, né? Meu Deus. Quando vem criança pra cá, que ele fica sozinho e não brinca igual, né? Não sabe brincar sozinho. E os outros tudo crescidos, né? Não deixa nem beirar ele. Ele é rapinho agora? É. Cadê o irmão Fernando? Ele foi trabalhar? Não. Não? O único serviço que tá tendo esses dias é acabar a versão, né? Tem um cachê. Ah, sim. Mas quando tá chovendo, se molhou. Aí igual essa chuva que deu, só semana que vem se der solta. Se sol fim de semana, bastante sol, aí dá. Nossa, mas essa semana vai... parece que vai ser. É, tá marcando até amanhã, né? É, né? Não sei se vai... Não sei se vai bogar, né? Tá, onde tava marcando tanta chuva, não choveu. Queimando de Deus também, né? É. E dá certo um pouquinho, mas... Às vezes o homem fala, mas... É. Aqui as panelas de barro... Eu tenho delas lá, não usei ainda. Quero fazer essa experiência de usar a panela de barro. Mas eu achei, eu não sei se tem procurando ela, dá um gostinho diferente. Essas outras menorzinhas eu já usei, que é menor, não fiquei com tanto medo de usar. Mas dá um gostinho, sabe, numa sopa de batata, um gostinho diferente, não sei. Gosto de barro, deve ser? É, deve ser o gosto de barro, mas não parece. Não é igual o gosto de um filtro, assim, a barro. É um gostinho. Gosto dá um gostinho diferente. Não sei se é alguma coisa também que eles usam, né? É, algum produto, será? Né, dela. É. Eu quero, eu queria usar porque, assim, não é um barro puro, põe coisa no meio, né? É, porque ele é preto, né? É, eu... Então, às vezes é isso, até essa Não sei se tem tinta, se... É. Ou se é natural, né? Mas aqui tá, aqui, ó, que tá meio quebradinho aqui, ó. Ah, mas a gente vê. Ele não é assado, irmã. Ah, é? Todo é, né? Tem que ser, né? Porque, ó, aqui no meio ele é mais é claro. Cor, né? É, mais claro. Você sabe o que quebrou esse pedaço? Foi um pedaço de cimento, caiu lá em cima. Você ai, não quebrou, foi a tampa inteira. Que dó! Dó, né? Deixa eu ver fritando o arroz. Madalena, um pouquinho de merda. Você vai queimando, não, olha. É mesmo. Foi quando eu tava pondo arroz. Olha. Eu coloquei arroz e o ar não tá no fundo lá. Quando ele esquenta, eu ainda não coloquei muito fogo, senão... Eu tenho um caldeirãozinho daquele, igualzinho aqui, só que não é menor. Tem aquela de cima aqui, quase no moço. Eu tenho uma de cabo igual essa aqui, sabe? De cabo aqui e... Preço cortada? Não. Daquela de ferro, só que o cabo comprido assim, né? Tem um cabo aqui e, se não me engano, acho que tem aqui. E é dessas antigas, original? Bem antiga, funciona. Eu tinha uma, mas é dessas compradas mais recentes, eu não gostava e dela. E eu tenho a outra de ferro, que é igual essa sua, com duas alcinhas. Acho que o tamanho daquela ali, ó. Aquela um pouco ali menor. É de duas alcinhas, só que a gente quebrou uma também. Não. É? Não é muito... Bom, deixa eu pegar uma. Ó os tachão dela lá, ó. Os tachão de fazer os pamonhos. Eita, meu. Quando vai fazer pamonha, eu tenho que pegar o da minha mãe de 50 litros, hein? Cuidado aí, hein? Gosto quente, tem. Aí, tá um pouquinho fogo. Olha o
tanto que ferveu, né? É, ferve. Esse cone, não gosto dessa boca grande dele, não, beleza. É, né? Esse aqui é o aliado dela. Fazer outro fogão de comida cedo, assim, pra despachar pra carroça. Eu tenho uma mandioquinha cozida aqui. Tem uma darenta mandioca. Uma febola na mandioca, mas não gostei muito, não. Meia amarga. Meia amarga? Eu vou experimentar um pedacinho. Eu achei a qualidade dela, né? A qualidade dela meia amarga. Eu queria umas que... Eu falei pra minha mãe esses dias. Eu tinha uma desse tipo. Você come, não sei não. Depois você vai ver. Mas que tá ficando finalzinho, você sente o amarguinho dela. Eu tinha uma dessa aí. Dessa raça, sei lá o que fala. Qualidade. Ai, mãe, não achei não. Olha, será que saiu algum pedaço que não tinha? Amarguinho bem leve. Pouquinho, pouquinho. Aí, esses dias eu arranquei... Não tem porque eu gosto de coisa amarga. É, mas é bem pouquinho. Aí eu fui lá, arranquei o pé, daqui era amarga esses dias, não estava amarga mais, eu falei, mas... Porque tem época, né? Às vezes tem época, às vezes a idade dela. É. Às vezes essa... Pode ser. É mais nova, e aí é amarga. Vou esperar o arroz cozinhar, depois eu mostro pra vocês. Então, arroz e feijão. Porco. Ali no forno. É, porquinho do chiqueiro, tá muito difícil. Ai, não acaba que é. Esse tempo, esse meio chuvoso, é difícil. É mesmo? Olha ali que isso delícia. Isso aqui é perninho, meu mané. Eu tô conhecendo o carne aqui agora. É? O Bruno comprou esse dia, tem pra trás do ano. Só uma delícia. O que, né? Que tem aqui? Mas eu gosto de assar mão. A mão. A mão. Eu gosto da mão porque a mão tem gordura. Ela fica outra coisa, sabe? Então, sabe quando né? O Fernando foi comprar, não tinha mão. Eu fiz errado. Ah, eu fiz uma panela de pressão. Ele é fibroso demais. Tá correndo? Como que eu faço? Vocês iam sentar, não tem uns palos, tem tudo sentar juntinho. Vamos sentar. É, tá. Eu faço. Vamos. É, eu gosto. Cadê? Deixa lá que eu vou colocar. Gente, seguinte. Tinha um pé de açafrão ali com as folhas assim. Aí, onde nós estamos aqui na casa da irmã, ela disse que tem que ser desse jeito aqui, ó. Por isso que aquele que a Madalena tirou, a Madalena estranhou. Porque o pé tem que estar assim, ó, morto mesmo, literalmente, ó, sem vida, tá vendo? Aí, ó, olha quanto que deu de açafrão. Olha que fica amarelinho. E acho que também depende do solo, né, Cícero? Ah, depende do solo, com certeza. Agora nós vamos levar, lavar, secar e depois moer. Uhum. Certo? Vou botar aqui dentro da sacolinha. Botar até uma folha. É. Pronto aí.